tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 19 de fevereiro de 2010, sexta-feira. O verbete é o 1484. Tem 5 páginas, 45 logias e 10 máximos. O tema é Proto-Estado Mundial. A especialidade é a parasociologia. Definição. O proto-estado mundial é o esboço, ensaio ou tentativa de determinado grupo de pessoas afins viver social e politicamente de modo experimental, hoje, no terceiro milênio, a antecipação em tamanho reduzido, por exemplo, a comunidade conscienciológica cosmoética internacional no bairro Cognópolis, em Foz do Iguaçu, Paraná, Brasil, as múltiplas condições específicas avançadas do estado mundial futuro, idealizado e ainda tido por pura teoria ou visionarismo. Agora. Racialidade, o posicionamento de pensar global e agir localmente, os problemas intercivilizacionais, a unificação política do globo, a necessidade da abertura do caminho para o Estado Mundial, a teática da democracia pura, a transcendência às limitações da representatividade política, o projeto de pesquisa das sociedades apartidárias. As, no caso aqui, 75 etnias de Foz do Iguaçu, eram 79, atualmente eles já fizeram, é 75, isso aqui eu tenho que colocar lá. O Conselho dos 500, da Cognópolis, o Colegiado do Estado Mundial, a aclamação dos componentes do Colegiado do Estado Mundial. Agora, na argumentologia, taxologia, com 50 conceitos ou temas com aproximações simples, surgidos ou mantidos com ideias, desabrochando no caminho do Estado Mundial, a ser implantado inevitavelmente no futuro neste planeta. Tem 50 temas aí. Agora, na remissologia, carga da convivialidade, consciência política, Curupira, democracia e desbarbarização da humanidade. Frase enfática. O próprio Estado Mundial é um ensaio direto, pesquisístico, prototípico da geopolítica global, aberta à fraternidade cosmoética, aplicada pela comunidade de Miniburgo da polis moderna. Como encara você, realisticamente, a neo-ideia do próprio Estado Mundial? Você admite algum sentido prático, racional, em tal protótipo político? Eu não estou falando projeto, estou falando protótipo. Que é mais adequado, muito embora é um projeto político. Agora, pergunto. Se a neutralidade é importante na mediação, quais as melhores estratégias para mantê-la na condição de coordenação? É colocar pessoas que tenham abertismo consciencial. Pessoas que sejam universalistas. Uma pessoa que seja, de preferência, cosmopolita, poliglota, aberta para as ideias novas. Uma pessoa que entenda bem de priorização. Isso é que é o ideal para colocar como mediador. Fatologia, página 58, terceira linha. Poderia ampliar e exemplificar o posicionamento de pensar global e agir localmente? Com a instituição do Estado Mundial, que demandará muitos séculos futuros, haverá parada das transmigrações de consciência patológica para outros? Mas não, nessa ocasião já não vai ter mais isso. Essa transmigração está sendo feita agora, já não sabe quando é que isso vai. Deve parar, para mim, nesse século, as coisas mais sérias mesmo. Então, isso vai reduzir um pouco a turma que ficar aqui, vai depurar um pouco a demografia nossa. Agora, o processo de pensar global e agir localmente, é justamente isso que nós vamos fazer. Quem gosta dessa expressão, que isso aí foi colocado mundialmente, lá na Expo, ou naquela reunião do Rio 92, você lembra? Então, isso já tem 18 anos.
já está na hora da gente levar essas coisas mais para frente. Então, veja, é o pensar local, o agir local e pensar globalmente grande. O que nós vamos fazer na questão do proto-estado mundial, na CCCI, o Conselho dos 500 da Cognópolis, é justamente isso. Então, está dentro da ecologia, dentro da sociologia, dentro da politicologia. Local. Local é a Cognópolis. É regra que pessoas que atuam, sofrem muito com as injustiças sociais, tenham sido as próprias mentoras dos paradigmas que regem o estado geopolítico em outras ressomas, nós todos já mexemos com essas coisas, senão não estaria aqui. Ninguém está tocando um assunto e dedicando uma vida inteira pela primeira vez. Não existe isso. De modo que essas coisas todas que eu mexo, já mexi antes. Só que tem que ir um petit comitê, num nível menor, mais acanhadamente. O encontro contra a vontade da China entre o presidente Barack Obama e o Dalai Lama sinaliza, além da diplomacia de caráter um tanto dúbio, uma vez que esse encontro consegue, ao mesmo tempo, congregar povos e provocar outros, um caminho para o início de um Estado mundial, muito além do já apenas globalização mercantil. Olha, eu não acho que isso aí, não dou nenhum valor para esse encontro desse povo. Você, aqui, ó, falta uma coisa aí que você está ignorando. Esse Dalai Lama, ele existe com esse cartaz toda, essa coisa toda, porque os Estados Unidos é que sustenta esse homem economicamente falando, para ele ser, ele é um agente, igual a agente da CIA, entende? Ele é um agente, há muitos anos que ele faz isso. Ele já não tem tanto cartaz como tinha antigamente, nem nada. Que ele vinha pela a cara dele. Ele é um cara comprado pelos Estados Unidos para manter o processo. Isso é antigo. Estados Unidos, uma vez, eu conversei isso há muitos anos, quando ele estava começando a aparecer, com gente que era do Pentágono, que são aquelas mulheres que estavam lá no negócio da espionagem. Isso que eles chamam de inteligência. Esse cara já era considerado isso. Outra coisa, chegou um certo ponto que eles tiraram dinheiro para ele. Aí ele sumiu. Depois eles viram que tinha vantagem, voltaram atrás. Tudo é processo político. É como se ele fosse um agente infiltrado da CIA. Você está entendendo como é que é? Então, eu não dou valor para isso aqui. Agora, o Barack Obama, com esse negócio dele, está mostrando que está seguindo os mentores do Pentágono. Igualzinho o Bush. Está igualzinho o Bush. Está com a canga. Ele não mudou nada. Ele é um boboca nessa história. Quer dizer, isso aí mostra. Está mostrando as garrinhas de fora lá. É o povo do Pentágono que está mandando ele de novo. Então, ó, não adiantou nada esse Obama. Libertado o apresentador da BBC que abreviou a vida do amante com AIDS. Ele foi libertado nessa quinta-feira. Ele fez o suicídio assistido. Isso foi provavelmente, porque o cara estava com AIDS, na década, nos anos 80, foi logo que começou a AIDS. O negócio já faz quase 30 anos, agora vão colocar o cara na cadeia, depois disso, ele mesmo confessou, pessoas com doenças terminais na Grã-Bretanha. Eles, então, agora estão sugerindo fazer os tribunais de eutanásia. Isso é um amor. Agora, não é eutanásia, é tribunais de ortotanásia. Isso sim, isso seria bom. Agora, veja, a morte assistida do país de Gales dá 14 anos de prisão. Por isso foi bom eles libertar esse cara, porque, como é que é? Vão estudar mais o caso dele. Ficar sem jeito, né? Quase 30 anos depois, o cara vem e confessa esse negócio. Você tinha que ficar preso 14 anos, deixa eu prescrever, se for falar coisa. Crime já faz muito tempo, se for considerado crime. Agora, outra aqui sobre morte. Americana de 136 quilos mata namorado de 54 ao sentar em cima dele numa briga. Olha, vocês tinham que ter cuidado com isso. Olha o seu maridinho. Vê se você pesa mais do que ele. Cuidado com as laterais e os traseiros. Não é isso que aumenta o peso. Isso é um perigo. 136 para 54. Agora, veja. Agora, aqui, ó. A norte-americana Mia, né, Landgren, 136, foi condenada nessa semana por ter matado seu namorado, Michael Middleton Bay, 54 quilos, após sentar sobre ele durante uma briga.
Segundo a polícia dos Estados Unidos, o crime ocorreu em agosto passado. Durante a briga, ela sentou em cima do Mikal e acabou matando involuntariamente. O casal morava junto e tinha 3 filhos. Mia recebeu uma sentença de 3 anos de liberdade condicional e 100 dias de serviço comunitário. Ela saiu... Serviço comunitário, como é que ela vai prestar com esse peso? Deve ser fazendo crochê. Ela saiu da prisão imediatamente depois do julgamento, na quarta-feira. Seu advogado argumentou que ela havia sido vítima de abuso doméstico durante um bom tempo. Ele pediu clemência à corte e lembrou que a acusada não tinha antecedentes criminais. Ela disse que não teve intenção de cometer o crime, mas disse que sentia por ter esmagado o pai de seus filhos. Eu só queria dizer que eu, sinceramente, sinto muito nessa situação, disse a TV local. Agora, ela tem uma cara de menina. Aqui, ela é gordinha, tem cara de menina. Deve ser cabeça curta. Olha na cara. Cabeça curta porque começa a comer sem parar, não para, fica desse jeito, senta em cima do homem. Ela, coitada, o nome é consciência lá. Né? Agora, aqui está falando outra coisa. Eu só queria dizer que eu sinceramente sinto muito por essa situação, disse a TV local. Eu queria poder trazê-lo à vida. Uma irmã da vítima reclamou da sentença. Você basicamente senta em cima de alguém, mata e fica em liberdade condicional? Isso é justiça? Você tem razão, né? Está muito esquisito isso mesmo. Agora, gente, eu só lembro a vocês que isso é muito importante para as baleúdas que existem por aí. É bom vocês avisar as amigas baleúdas o que, que se passa. Agora, eles não estão falando nada de baleúda, mas o processo é a baleia. Agora, essa é a baleia azul, aquela que pesa mais. Entende? Por sinal, aqui o negócio está azul. Entende? Está azulado. Baleia azul. Agora, veja, é uma tragicomédia terrível essa. Né? Veja bem, uma tragicomédia. Não se brinca com uma coisa dessa, mas é terrível. É muito difícil falar de uma tragédia dessa sem rir. Você está entendendo? Há certas situações na vida em que, em qualquer posição que você esteja, estará sempre com o traseiro de fora. Aí, ó, esse aí é o caso clássico. Agora, a gente, 136 quilos realmente pode machucar uma pessoa com a cabeça. Agora, deve ter sentado com o traseiro em cima da cara do sujeito. Ele deixou de respirar. Está na cara. Eu estou aqui vendo o cenário. É o problema da inteligência interna. Estou tentando reproduzir o cenário, mas está na cara que foi isso. Ela sentou em cima da cara. É lógico, na briga vale tudo. Outra coisa, qual a maior arma que ela tem? O peso. Ela deve ter dificuldade de sair da cama, esse negócio todo. É. Hein? O quê? A causa morte? É. Professor? É terrível, né? Professor? É. Aqui na... nós aqui na Cognópolis estamos desbravando o caminho para o Estado Mundial? Somos os primeiros desbravadores? Aí eu te pergunto, vamos saber por aí afora, é bom ver na internet e via geopolítica, se tem alguém que está mexendo com isso. Eu só sei que nós estamos nessa. Olha o Conselho dos 500, vê o processo da Cognópolis, como é que funciona dentro do proto-Estado Mundial. Agora que eu lembro, não lembro de lugar nenhum que tem, não. Se fala muito nisso, mas fica por aí. Agora não, nós queremos vivenciar o processo. Um petit comité, reduzidamente, uma síntese do problema. Eu penso que nós somos os primeiros que estamos... Pois é, não, é isso também. É uma pena, se tiver um segundo, um terceiro, vai ser bom, que a gente faz uma frente ampla. Vou fazer uma coalizão. Mas obrigado. Eu não sei de nada. Obrigado. Você ficar sabendo, avisa para a gente. Obrigado. Valdo, aqui extrafisicamente, no interlúdio, curso intermissivo, já se fala em Estado Mundial? Não, eu falo em Estado Mundial há 50 anos. Mas já vem do Agora, aqui eu falo desde que nós viemos.
Primeira vez eu falei Estado Mundial aqui, nos cursos nossos iniciais. Aquilo isso é em 95. A vida. Agora, o que eu vejo é o seguinte, do ponto de vista prático, isso tudo funciona. Ninguém pode falar que não. Isso é teático, não é apenas teórico. Outra coisa, isso tem que ser feito um dia, não tem? Por que, que não começa agora? Qual o problema? Se nós temos gente, temos ideia, já tem gente com gabarito para debater o processo geopolítico, qual o problema? Eu não vejo. Por isso que é que eu proponho essas coisas todas. Nessa quinta linha da fatologia, tem essa necessidade de abertura de caminho para o Estado Mundial. Mas o que, que é mais preponderante? A necessidade de abertura para ver se acaba com a guerra. Mas a... Outra coisa, isso vai ser inevitável. E tem aí um fator que vai nos ajudar demais. São as colônias extraterrestres. A hora que começar isso, o povo vai desinteressado, está brigando aqui. Já vão ter outras coisas, tem que aumentar isso aí. O povo briga porque só tem uma fazenda. Se tivesse uma série de fazendas, todo mundo ia distribuir e não teria MST. Vocês estão entendendo? Então, ó, o Estado Mundial tem que pensar isso, colocar na cabeça desse então, povo. Mas o... E outra coisa, acabar com esses marginais, tipo MST, que é marginal do Brasil. A preparação do preparação do caminho, o que, que é mais relevante? Seria a reurbanização? Sei lá, não sei se... Mais relevante é o trabalho que nós estamos fazendo aqui, que é participar da Reurbex. Tudo isso é da Reurbex. Estado Mundial, a Cognópolis, o CAEC, a Tertúlia, o Tertuliário e os cursos intermissivos. Nós representamos os cursos intermissivos. Que outro, se quiser, faça, o problema é deles. Nós estamos cumprindo aquilo que a gente veio para fazer. Eu vim para fazer isso. O nome é Conscienciologia também, outro nome para esse negócio. Tudo é um projeto. Eu estou no projeto da Conscienciologia. Agora a base... Isso envolve tudo isso aí e mais mil coisas diferentes que estão na enciclopédia. Mas eu posso dizer que o Estado Mundial ele nasce da globalização. A globalização. Não, ele é a globalização. Ou é a globalização. Não, por isso que eu falo, a globalização não adianta combater isso aí. Se está ruim, vão melhorar, porque isso veio para ficar. Não vai haver retrocesso nessa questão de globalização. Estou fazendo... E não vai por quê? Devido à algibeira. Eu comecei a fazer. O órgão mais sensível do corpo humano é o bolso. E outra coisa, não tem jeito, eles vão ter que fazer, além do euro que está dando quiprocó agora, querem criar outra moeda, vão chegar num ponto que vai ter uma moeda mundial só. Depois vão vai desaparecer também. Vai desaparecer a Isso moeda. É o Estado Mundial. Mas a. Eu tenho feito pesquisa de globalização, vou começar a ler muitos livros. Hoje em dia, a globalização é tipicamente econômica. A gente só encontra livros. Não, mas tudo tem que entrar pela algibeira. Agora. É o órgão mais sensível do corpo humano. A gaita, o din-din, o vil metal. Esse aqui é o melhor para a gente falar, é o vil metal. E outra, ela depende da economia do mercado hoje. E essa economia de mercado que está promovendo... E outra coisa, precisa de acabar também com os ladrões da Wall Street, os ladrões desses países mais avançados, os larápios, ó, os cinco dedos de colarinho branco. São os larápios de colarinho branco. É a turma, aquele cara que roubou bilhões lá, foi preso agora, né? E tem o... Esse que criou esse, um dos que, né, responsável por essa última crise. O sistema capitalista, ele depende da economia de mercado. Hoje, o que Sim, mas o sistema capitalista, ele é de vomitar. É de vomitar. É horrível. E a base disso são os judeus. Os judeus também vão ter que se mudar. É lógico que... O Estado Mundial é totalmente contra os judeus. Presta atenção. O Estado Mundial, ele vai abolir... Presta atenção, observa isso, veja bem. É totalmente contra os Estados Unidos. Vai haver uma substituição. Totalmente contra Israel. Presta atenção. O sistema capitalista, ele vai se dissolver, lógico, todo o sistema se dissolve. E tomara que seja logo, sei lá. Mas o que existe hoje, quando tentaram substituir lá nesses países comunistas, deu tudo para trás, a economia pois foi para o brejo. Mas agora veja, o Estado Mundial vai ser difícil... Porque tem. Os católicos têm que aderir.
os islãs têm que aderir, os judeus têm que aderir, todo pan-judaísmo vai ter que aderir a isso. Depois de 5 milênios, eles vão aderir a uma coisa dessa? Quer dizer, vão participar de um Estado? Mesmo o Estado que eles criaram, eles vivem brigando com os outros? Faz 50 anos, 60 anos, já vai o negócio, 60 anos. Eles estão brigando. Isso tudo tem que melhorar. Agora veja, vai chegar um dia que vai chegar um judeu aqui e falar assim, ó, eu sou a favor do Estado Mundial. É lógico que ele deixou de ser judeu. Está na cara. Então, eu que estudei... Vai chegar um dia que chega o cara da Wall Street e fala assim, eu sou a favor do Estado Mundial. É preciso ver se ele está sendo sincero. Eu não acredito. Como diz o cara, não acredito. Eu estudei... Não é acredito, não. Não acredito. Você está entendendo? É o pior que tem. Eu estudei economia e o que eles passam no curso de economia é o seguinte, que isso aí é uma coisa natural, quer dizer... O mercado, o equilíbrio, oferta e procura. E vai acabar, porque nós vamos ter escambo, mais-valia diferente, o valor do trabalho pessoal de cada pessoa, e acabou, isso é que manda. O Marx já era, já está no buraco há muito tempo. Bom, agora Freud ele... já era. Agora, precisa de colocar os Friedman da vida a proposta, no buraco. Eles estão começando aí. A proposta do Marx deu tudo errado, que ele... Inclusive, ditadura, ele que propôs. Agora, uma hora seria bom fazer um cemitério desse povo e colocar o nome. Ele, não põe aquela cruz lá, mas... Cruz mas não é ele, bom. É bom colocar uma coisa, um raio. Coloca um raio em cima da sepultura. E põe Stalin, Hitler, Marx. Está entendendo? Aqui jaz. E vem o raio. Porque hoje, entendeu? Em todos eles. Agora, depois colocar aquele cara da Wall Street que foi lá preso, Bush, você está entendendo? Aquele Sharon, aquele o nazista judeu, colocar lá o raio em cima dele, entendeu? Eu acho que é bom fazer um cemitério desse. Uma vez me perguntaram, Valdo, se você fosse fazer uma obra clássica de escultura para apresentar lá naquele museu de São Paulo, o que, que você ia fazer? Eu falei isso. Assim, não, a ideia é genial. Só que tem que ser o seguinte, quem é que vai bancar uma coisa dessa? Aqui no Brasil não tem testosterona para isso. Vocês estão entendendo a minha obra-prima de escultura? Mas aqui só para terminar... Então pra... chega para não, o que é que você tem? É um cemitério. É um cemitério. Então vamos ver o cemitério. Cheio de raio. Vocês estão entendendo? E o nome do cara, né? Aqui já... Fala muito. O Marx tem lá também seus... Ele analisou o capitalismo da não, Revolução Industrial. Não, todos eles foram ótimos. Você já te vê, gostava agora, de cachorro. A proposta... Dava leite para as gatinhas. Ele analisou aqui. Bem, mas a proposta... Interessa, a proposta dele o foi... O predomínio tudo dele era o, a guerra, não, mas a revolução. Não é, a pergunta não é essa. Nós temos que aproveitar esse negócio de mais-valia, um monte de coisa, embora seja dele, a gente pode adaptar. Para acabar esse sistema que é totalmente furado de concentração de renda, de um monte de coisa. É. Agora, a mais-valia tem que ser diferente, não pode ser isso, não. É o valor do capital, mas não é o capital de trabalho, do bíceps. O que, é que a pessoa trabalhou? O operário. Vamos mexer com isso. E outra coisa, tem que colocar lá, no raio, burguês, capitalista. Todos esses caras têm que fazer a... O enterro, entendeu? A burguesia também já foi embora. Outra coisa, monarquia. Junto com a monarquia, o quê? Feudalista. Ou feudalismo. Mas nós temos que ser anticapitalista, é lógico, porque é um sistema agora, absurdo vocês não também. Acham que seria uma grande obra-prima de escultura? É? Não seria o máximo? Freud, tem que pôr lá, Freud. Tem um monte desse povo. Plínio Salgado, que foi o nazista brasileiro. É um monte desses caras. Outra coisa, Ernesto Geisel, que foi o cara que adorava a tortura. Hein? Médici também, mas agora o Geisel, o Médici matou mais, mas o Geisel era a favor da tortura. Tudo tinha que fazer um enterro relampagueante, com relâmpago, quer dizer, com raio. Agora veja, e embaixo assim, ó, tinha lá um pós-scriptum da obra-prima, isso é que eu falei na ocasião. Pergunta, seria, né, uma questão, pergunta, quais já foram para o outro planeta?
Quem foi transmigrado desse povo? É uma coisa para perguntar. Agora ali, ó, tem que poupar o pote, o Idi Amin, tá entendendo? Tem um monte desses caras. Hein? Pois é, esse coreano, né? Mas esse aí, esse é tão, tão pequenininho. É. Mao Tse-Tung. Né? É um monte desse povo. Está tudo aí esperando para ver o que, que dá. Né? Não é fácil. É. O Hitler já falei, foi um dos primeiros. O Hitler eu falei dos primeiros. Mas não, só os nazistas vão ter uma fila no cemitério especial para eles. Né? Nazistas. Aqui. Por favor, na página 59, em parafatologia, o primeiro item, a embaixada humana da Comunex Interlúdio. A embaixada humana da Comunex Interlúdio. Por que embaixada humana? Você acha que você é da embaixada? Não, tudo bem. Você tem algum papel que você desempenha na embaixada? Não, eu digo... Aqui nós temos vários que desempenham, por exemplo, o Avindário, a Rosa, a Adriana, a Kátia... A Dulce. Não, não, tudo, tudo bem. É gente da embaixada. Tem uns que são da parte intelectual, outros são da parte social, outros são da parte de pesquisa do trabalho. Tudo é dessa, embaixada. Seriam as pessoas de aqui, então? Hein? Seriam as pessoas de aqui do CAEC? As pessoas de quê? As pessoas de aqui do CAEC? Não, são as pessoas da Cognópolis. Uhum. Olha só o que, que é, a Embaixada Humana da Comunex Interlúdio. Uhum. Agora, tem gente fora, mas o que interessa aqui na embaixada aqui é o povo daqui, né? É a turma dos 500. Tá. É a turma da Cognópolis, é a CCCI. Tudo aí. Tá. É daqui. Valeu. É, o interlúdio é aqui. O ponto codicologia aí, a elaboração acurada do código grupal da cosmoética. Como é que funciona isso, ou vai funcionar? A elaboração acurada do código grupal de cosmoética. O que é que vocês vão pôr nesse grupo? Porque aqui não é CPC, é grupal. É CGC. Sim. Grupal. É grupal. O que, que é que a turma vai pôr? Pergunta para o povo aí. Pergunta para o Loche, para o Arlindo, para o Adélio, para o César, para o Júlio César. Tem César e Júlio César. É o Júlio César. É a turma dos 500, tem 9 dos 500. Tem algum dos 9 dos 500 aí hoje? Não tem nada? Dos 9, não tem ninguém. Tem que perguntar para esse também. Professor Valdo, o que, que é o interlúdio? Hein? O que, que é o interlúdio? Interlúdio é um negócio que tem por aí que, que o Arlindo guarda lá no quintal da casa dele. Não é isso? É assim? Não, o caso é o seguinte, interlúdio é uma comunex extrafísica que ajuda a gente aqui. Ela é de alto nível, evoluída, de amparadora, etc. Tal. E eles criaram isso aqui, instalaram a Cognops em função dos nossos processos da conscienciologia nessa área. Ele fica, a comunex, se você pegar lá de cima e descer e vir para a Terra, vai dar em cima do Parque Nacional. Esse das oncinhas que a minha mulher descobriu lá. Só esse aí. Entende? Esse aqui é a Comunex. Agora, eu desejo que todo mundo aqui, quando dessomar, dá uma voltinha, fazer uma visitinha na Interlúdio. É, e outra coisa, chega lá, vocês veem o que é que precisa para ficar, se tem espaço no hotel, se o hotel tem vaga, porque às vezes está tudo ocupado. É se de saber. Uma outra coisa, pois é, se de saber. Que às vezes vocês vão chegar com muita mala, muita bagagem, às vezes não tem espaço. É preciso de ver. Entende? Isso tudo tem que ser visto. Professor, eu queria que o senhor aprofundasse um pouco aquela questão que o senhor falou lá do Krishnamurti. Sobre que, quê? Do Krishnamurti. Que o senhor falou... Krishnamurti é uma droga, coitado. Dá uma pena danada. O cara viveu, fez uma força danada, mas ele foi, sofreu e foi vítima de pedofilia quando moço, devido ao Leadbeater, que criou ele lá na teosofia. Lá pela santa ele enjoou daquilo e caiu fora. Ele saiu da teosofia igual que eu também saí, aos 34 anos de idade. Eu saí do espiritismo igual ele.
Agora, o que, que se passa? Ele não teve muita cultura, ele não estudou normalmente, a educação formal dele foi fraca. Então, ele pegou tudo na base do instinto, da intuição, daquilo que ele via dos processos da Índia. E os indianos são todos levados para a poesia. Qualquer coisa exalta o melhor, o mais bonito, o mais lírico, o mais romântico. As crianças. Agora, ele ficou nesse nível infantil. Então, ele não estudou os processos de fenômeno, ele não estudou os problemas da energia, ele não estudou os processos mais avançados de parapsiquismo. Então, você pega a autobiografia dele, que tem vários volumes, entende? E você vai ver que ele diz que ele tinha um processo. Quando ele tinha um processo, ele ia para a cama, ficava quieto. Ele era assediado. Ele mostra direitinho o assédio. Ele expõe, ele narra. Você está entendendo? Entendi. Ele faz uma descrição perfeita do assédio dele. E ele falava que aquilo era explosão da Kundalini, não sei o quê. Exatamente. Tudo besteira. Uma outra coisa, no normal, ele tinha muita energia porque ele era sensitivo, mas não desenvolveu aquilo. Então tinha uma dona que sofria dos negócios do ouvido, tem até livro dela que ela escreveu, e o Krishnamurti trabalhou com energia no particular, quieto, em casa, e curou a dona do problema do ouvido com as energias dele. Mas isso não apareceu em nada nenhum, nem nada. Só a dona que agradeceu a ele o que ele fez. Porque ele não assumia a condição de sensitivo dele. Você está entendendo? Ele era mentalidade curta. Agora, ele expunha tudo como se fosse um grande filósofo. Tipo os swamis e o povo lá, os iniciados da Índia. Está entendendo? Então, com isso, ele discutiu com filósofo, com físicos e etc., literatos, etc., tal, fazia reuniões, mas ninguém nem chegava perto dele. É como se ele fosse intocável. Entendi. Quer dizer, uma besteirada danada. É verdade. Você está entendendo como é que é? Verdade. E ele não saiu disso. Outra coisa, ele era totalmente assim, se você for pensar e ver, tem biografia dele enorme, de 700, 800, 900 páginas. Agora, o que você passa? Se você for olhar, você vai ver que ele não tinha muita cabeça perante as coisas. Tudo era feito na base da poesia. E ninguém chegava perto porque não adiantava muito. Ele não ia para a galera, ele não ia para a rua, nunca. Tudo era à distância. Você está entendendo como é que é? É típico dos caras. É igual, por exemplo, Sai Baba. Sai Baba tem coisa que eles até mandaram matar. Tem revista que mostra isso tudo lá, gente que trabalhou com ele. E ele é homossexual, Sai Baba. E às vezes apaixonava pelos negócios, criava problema. Eu vi uma pessoa de documento na Itália, com o povo a respeito de Sai Baba. É a mesma coisa. Quiser fazer pesquisa dele, do ponto de vista do fenômeno dele, mas não pode, porque ele é auto-iniciado, entendeu? Está com a sese, enfim. Uma besteirada de religião. O que me interessou lá Esse povo da Índia de vomitar. E eles, esses caras aí, são tudo isso. Então, coitado, uma outra coisa. Krishnamurti fez tudo para ser independente e mexer com o mental soma. Mas não conseguiu nada. Primeiro, ele combatia, inclusive, a ciência total. Exatamente. Isso é errado. Agora, no fim da história, o que restou dele? Foi a Fundação Krishnamurti, no nome dele. Coisa que ele falava que não queria. Exatamente. Você está entendendo como é que é? Não adiantou nada. Ele não soube elevar a ideia. Você está entendendo? Ele não tinha muita cabeça. Entendi. É difícil até de entender o que ele fala nos livros dele. Ele dá muita volta. Agora, lá na Índia, eles exaltam muitas pessoas e criam os gurus. Né? Ele foi um guruzão, grandão, maior que os outros. O problema dele foi ele. Isso não resolve nada. Agora, o que me interessou na sua fala lá foi que o senhor falou que o processo dele lá, do assédio dele, é igualzinho o médico que chega no centro para desenvolver. Leia a biografia. Eu depois li vai lá. Ler os livros espírita. Pronto. Vai ler Allan Kardec. Allan Kardec era uma descrição do século XIX, já falava aquilo tudo. Ele nunca leu nada disso. Ele não tinha muita leitura. Ele não estudou muito. Eu li as coisas dele todo, eu li tudo quanto foi a biografia dele até a década de 70. Tudo que tinha.
inclusive aquela grandona, daquela tacada, aquele negócio lá do povo de lá, colocou tudo. Agora, eles fizeram um levantamento da vida dele impressionante. A bibliografia que tem sobre ele, por exemplo, é impressionante. É muita coisa que tem. Porque ele fazia todo ano uma reunião, inclusive teve época que era na Suíça, recebia todo mundo lá, etc. Tal. Recebia assim, à distância. Como se ele fosse o rei da história. Besteira. De modo que ele é um fracasso, é uma pena. Podia ter feito muita coisa, mas tudo deu para trás. Agora, eu penso que um dos fatores desse foi o processo da pedofilia na infância. Todo mundo que passa por isso cria trauma, dá um impacto, e aquilo fica um buraco, é um estigma. Tenho 28 anos, resido em Campinas, São Paulo. Sou licenciado em matemática, bacharel em matemática pura, e agora, em janeiro, defendi meu mestrado em matemática aplicada, biomatemática. Adoraria conhecer a holoteca de vocês aí em Foz. Há algo que eu possa ou deva fazer para conseguir autorização? Autorização de quê? Ela pede autorização para sua vovozinha, se você pode fazer uma viagem até Foz. Se você não tiver dinheiro, você avisa. Que às vezes a gente, conforme o caso aqui, tinha uma turma que às vezes pagava para o povo chegar até aqui, quando não tem dinheiro. Como você, eu não sei se a sua matemática aplicada entra economia nisso. O senhor poderia comentar algo sobre os experimentos de materialização estudado pelo físico inglês no século XIX, William Crookes? Sim, isso foi muito falado. O processo agora é estudar tudo isso que a ciência convencional jogou tudo no buraco e também a parapsicologia praticamente não falou nada do Crookes. Agora veja, estude se você quiser a ectoplasmia. Deixe as piadas, porque tudo que eles fazem no filme, todo lado que fala isso sobre ectoplasmia é piada. Esqueça a piada e veja a seriedade nisso. E qualquer coisa, vem aí e veja na holoteca os livros que nós temos sobre ectoplasmia, materialização e efeito físico. Você precisa de ler os livros do Screche Notzing. Aí vai melhorar tudo. Agora, ó, você vindo aqui, o nome dele é Elias Tayar Galante. Quer dizer, Elias Galante. Ele deve ser grande cara, hein? Elias e Galante ao mesmo tempo. Quer dizer, o profeta Elias Galante. Galante. Presta atenção. Agora, ó, procura a Rosa quando você chegar, porque ela é a nossa representante do Olha. Sabe? Olha, é o meu amigo, viu? Se ele é amigo seu, nós temos um amigo em comum, que é o Olha. A Rosa sabe que eu sou amigo do Olha. No Estado mundial, em princípio, os países continuam existindo. Têm sua soberania, mas também devem se submeter à decisão maior do acordo com o tema. Como o professor avalia essa questão em relação às ICs e às CCIs e às decisões tomadas em órgãos, como o Conselho dos 500 e o Colegiado da Intercooperação? Nós estamos começando os primeiros passos. Vamos ver o que, é que vai dar isso tudo. Agora veja. O Estado mundial, em princípio, os países continuam existindo. Sim, mas é preciso ver até quando, como é, que o Estado mundial vai acabar e virar um Estado só. Vamos ver com o tempo. Tudo é uma questão de séculos ou milênios. Mas veja, para mim isso tudo passa rápido. Quem tem retrocognição não dá muito valor para século. Agora, dá valor demais para o segundo que passa. Ele não dá valor. Entende? Agora aqui, Chico desencarnou, Emmanuel reencarnou. Chico mesmo, em busca da santidade, também cometeu erros como todo ser humano. Emmanuel, como amparador de Chico, reencarnou na Itália, segundo o senhor, que ainda tinha pendências com a igreja. Pergunto, como pode dois espíritos se dedicar a consolar e assistir tanta gente demonstrar estar tão longe da conscienciologia? Gente, conscienciologia é uma coisa avançada, é Atares, não é mais Tacon. Esse povo era da Tacon. Tacon é de todas as religiões, dos governos, todo mundo pratica o Tacon. Agora, esclarecer, quem é que esclarece? Quem é que esclarece? Só esse cara que nós falamos aqui? Marx? Hitler? Pergunto, como pode dois espíritos se dedicar a consolar e assistir tanta gente, demonstrar estar longe da conscienciologia? Conscienciologia é curso intermissível. Esse povo não fez curso intermissível. Dentro da escala evolutiva, onde eles se encontram? Eles transitam entre a baratosfera e o quê? Eles estão fazendo força dentro da Tacon com o povo dos guias cegos.
É tudo a turma do Guia Cego. Agora, quando eles fazem um trabalho que apresenta, igual o Chico, por exemplo, que foi um cara que foi completista da TACOM, ele passa para a tarde. Então, ele está fazendo os cursos, está estudando o negócio. Eles vão fazer curso intermissivo. Esse aqui é o próximo caminho dessa turma toda. A diferença nossa aqui da Conscienciologia é uma só. Nós fizemos curso intermissivo. A propósito, você fez curso intermissivo? Já viu a listagem? Outra coisa, não sou eu que vou dizer que você fez. É você que vai reconhecer ou não isso. Se vire. Baldo. Caminha por aí. Professor. Quinoa. Nesse exercício de futurologia do Estado Mundial, como é que você vê a questão da ONU, a evolução da ONU? Você pensa que a ONU pode ser uma entidade em extinção? Ela é um trampolim para isso, do jeito que ela é um trampolim das Ligas das Nações. Ela é um fator intermediário, interface. Ela está no meio. Mas a situação da ONU hoje, contextualizando... A sua situação hoje é de vomitar. É de vomitar. Os americanos é que mandam na ONU. É. Quer dizer, uma vergonha. Tem que sair lá de New York e ir para um lugar, mesmo que seja o fim, lá, a ilha no Pacífico. E ficar com os índios é melhor do que ficar lá, porque lá eles dominam tudo. E dominam através do dinheiro e da política. Enquanto não sair de lá, a ONU melhora. Valdo, você acha que a ONU é uma entidade em extinção para vir uma nova ou uma entidade para ser reciclada? Não, pode ser que vai, é o caminho para melhorar, porque nós não temos coisa melhor, não adianta meter o pau demais nisso. É a prata de casa, é o que tem por aí. Como é que chama aquele negócio? Usa e aproveite. Como é que chama? Relaxa. Não. Relaxa. Agora, Valdo, trazendo aqui para o Brasil. Tá? Recentemente, a gente teve uma situação assim, inusitada, né? Que o Vaticano precisou de um diplomata brasileiro e a gente não tinha diplomata para enviar porque eles exigiam que fosse casado. E aqui no Brasil, os disponíveis ou era divorciado ou era homossexual. Então, o Vaticano não quis, não queria. Essa situação da diplomacia brasileira, pelo que você está vendo hoje, existe uma saída, existe alguma alternativa? Não, existe a saída. Agora, tem coisa pior. Onde tem mais homossexual na diplomacia é na Inglaterra. Todo mundo sabe disso. Não é no Brasil. O Brasil está apenas imitando a Inglaterra. A Inglaterra, o que tem é aquele negócio, chegar lá, na chancelaria inglesa, e falar, pega ladrão, de homossexual, não fica um. Entendeu? Todo mundo sabe disso. Tudo é um processo de aplombe. Valdo, mas só para fechar, então. Em termos, por exemplo, da Escola Rio Branco, tá, de diplomacia, qual que é a sua opinião sobre a Escola Rio Branco? Branco foi fora de série, mas agora eles colocaram a Murinha aí. Como é que fica? Esse é Murinha de morte. Olha as bobagens que estão fazendo. A maior bobagem até agora desse governo do Lula com esse Amorim é esse problema do Irã. O Brasil é o único país que está batendo palma para o Irã. Como é que fica isso? Eu nunca vi isso, eu morro de vergonha. Os caras já vieram me perguntar, um estrangeiro que esteve aí comigo, falou assim, não fala para mim que eu não sou brasileiro a respeito disso. Eu sou cidadão do cosmos. É vergonha. É. Mas essa do Itamaraty, não estou aí. Me inclua fora dessa. Vocês sabem que quando eu comecei a viajar muito para o exterior, na década de 60, tinha lugar que eu não falava que era brasileiro. Né? Porque senão eu não conseguia fazer pesquisa nenhuma. Eu chegava com panca de americano. Entende? Fiz uma opção, foi por isso que eu andei estudando tanto negócio em Hollywood, como é que ia entrar. Porque os brasileiros eram muito mal vistos. Em certos lugares. Tudo isso eu vi. Agora, com o tempo, começou a melhorar. Quando começou a melhorar, o Correio do Brasil melhorou. Eu, então, comecei a mandar livro através do Correio, que eu não podia mandar. Que eu mandava, roubavam tudo. Agora, tudo isso era o Brasil, até na década de 60. Ainda tinha isso tudo. Eu passei por isso. Dá para a gente entender todo pesquisador da Conscienciologia como um embaixador da dimensão extrafísica aqui na dimensão intrafísica, tá certo? É.
Até certo ponto é isso. Dá para. Agora, nós temos que fazer as embaixadas, os consulados, o processo consciencial aqui em Foz. Sobre essa abordagem. Isso é da Cognópolis, para a gente ter uma ideia disso. E ver o problema geopolítico. Sobre essa abordagem, por isso que seria indicado todos estudarem o processo da diplomacia, da paradiplomacia. Não, isso, a democracia é pura. O Conselho dos 500, ver a história, ver as biografias, estudar a Hipácia. É porque às vezes a gente... Ó, já trouxe o filme. Eles vão dar para o Dung. Vão ver se, eles, se alguém aí vai participar lá do filme. Já deu? Pois é. Olha bem isso aí. Vale a pena ver. A Graça já viu o filme também. Ela gostou. É interessante isso aí. Agora, ó, é bom ver o filme antes para você ter argumento para expor lá na hora. Quem for expor. É bom ver o filme antes. É certo? O filme é, tem muita coisa para falar. É. Devemos estar, ou devemos então ser duros no julgamento daqueles que foram radicais e perniciosos com outras pessoas? Não, seja mole. Besteira é essa. É lógico que nós temos que ser. Você vai ser, vai bater palma para o Idi Amin? É? Como deixar de lado sentimento de vingança? Não é sentimento de vingança? Isso é, gente, cosmoética, não tem nada de vingança. E prestar assistência a pessoas que, no outro tempo, foram responsáveis por crime contra a humanidade. Primeira coisa, se o Hitler chegar fora do corpo, a gente precisar de atender, eu vou atender igual todo mundo, do jeito que atendo a gatinha. Faz parte do serviço. Mas agora, a imagem, o estigma, aquela personalidade, tem que acabar com ela, vomitar em cima, que é isso. Gente, Idi Amin. A cosmoética destrutiva é isso, o povo não entende, né? Custa. Você está começando a entender, daqui a uns tempos você vai entender isso aí. Já se sabe da existência de interlúdio em outros locais, devido à proposta de implantação da Cognópolis no Espírito Santo e na Europa? Sim. Vamos ver o que, é que vocês têm. Agora, por enquanto que eu sei, com o Next mesmo é só essa, porque aqui é a sede, né? A base da história. Vamos ver, ó. Estou torcendo para aparecer um monte de outras. Similares a interlúdio, ou interludinhos, não é isso? Tive uma projeção com meus avós, ambos dessomados. Estava em sua antiga casa. Eles estavam no mesmo jeito que ficava em vida, sentados no banco, observando o movimento da rua. O mais estranho é que meu avô parecia saber da própria dessoma, e mesmo assim não queria e nem sabia fazer nada diferente do que fazia em vida. É possível a pessoa saber e dessomou e querer ter a mesma vida no mesmo lugar que tinha antes, sem querer mudar nada, ficar sentado olhando a rua, o movimento, a vida dos outros e dormir nos intervalos? Isso se deve à acomodação, limitações para cognitivo? O que posso dizer a eles quando encontrar de novo? Não, você ainda não sabe, mas o processo é a paracomatose extrafísica, parapsicose pós-dessomática. É só ver que eu falo isso faz só 60 anos. Outras sociedades espirituais em que há uma ligação e suporte de outro plano ou dimensão têm crédito perante a nova ordem mundial como exposta pela Conscienciologia? Se quiser comentar, tenho como exemplo o trabalho do Trigueirinho em Figueira, Minas Gerais. Não, Trigueirinho é de morte, com as trigueretes dele. Me perdoa o mau jeito. Esse aí não tem nada que ver com as nossas coisas. Agora, é lógico. Está cheio de comunex extrafísica, inclusive comunex de artista, comunex de judeus, comunex de nazistas, tem de tudo, comunex de mafiosos, tudo isso tem extrafisicamente. Mas essas têm uma relação direta com a baratosfera. Baratosfera é infernão, você tem uma ideia. Tá, agora o problema é ver o que é que tem. Agora, ó. O problema nosso é o seguinte, é nós trabalharmos aqui, nós estamos aqui, temos que trabalhar com a Cognópolis aqui, a Interlude aqui, a CCI aqui, Conselho dos 500 aqui, o Estado Mundial aqui. Os outros que vão fazer força, vão participar de tudo, mas o negócio é aqui que nós estamos. Professor, e outra coisa, o momento evolutivo é aqui. Então, fim de papo. Sr. Walter. Sim. Aqui na página 59, na sinergismologia,
Eu gostaria de entender, só para uma questão técnica, né? Qual foi o critério que o senhor usou para usar esse termo como sinergismo e não como crescentologia? Você está perguntando por que sinergismo e o quê? Na sinergismologia, o senhor usou essa expressão aqui, aí. Aqui, sinergismo gradual, democracia pessoal, democracia grupal, democracia coletiva. Quem isso também quer? É um crescendo, não é? É. Tá, e a minha pergunta é qual é a técnica, qual é o critério que o senhor usou para colocar na sinergismologia e não na crescendologia? Só para entender. Em quê? Na crescendologia. Na crescendo? Não, porque não precisa. Aqui é o sinergismo. O sinergia é mais forte que o crescendo. Fica mais aqui adequado. Aqui é uma opção de coisa que cresce. Sim, tem sim. Um monte de coisa aqui que cresce. Então, não... Depende do que é. Tudo que a gente fala aqui pode crescer. Tá, a minha princípio, pergunta é assim, código, teoria, tecnologia, tudo pode ter crescido. A minha pergunta é assim, se houve algum critério para... Agora, sinergismo é porque uma coisa puxa a outra. Quando isso é mais forte. É mais forte. Incide mais, tem mais poder, mais potência, atrai mais. Tá. Presta atenção. Sinergismo gradual. Democracia pessoal, que é a sua. Democracia grupal, que é a nossa. E democracia coletiva, que é o Estado Mundial. Bom, aqui também na polinomiologia, o senhor podia comentar esse polinômio? O que que é? Polinomiologia. Polinômio. A defesa do acesso universal ao polinômio. Bens materiais, bens culturais, bens educacionais, bens evolutivos. Preciso falar? Você podia falar um pouquinho mais, né? Hein? Você podia falar um pouquinho mais. Bens materiais. Dinheiro, patrimônio, etc. Pé de meia. Bens culturais. O nível da sua intelectualidade, se você tem cosmoética naquilo que você sabe, como é que é. Bens educacionais, qual o nível de educação? Você é do autodidatismo? Porque não adianta só universidade e academia. E bens evolutivos, o que você sabe de parapsiquismo, de multidimensionalidade dessa história toda? Você está vendo que está tudo aí dentro. Tá bom. Eu, às vezes, coloco a conscienciologia toda dentro de uma frase. É só a pessoa procurar que ela vai achar. Isso é que chama super síntese. Não é fácil, hein? É isso que eu tenho feito. Professor. Você está ficando doutora nesse assunto agora também. Você tá, já faz igual do jeito que eu faço, muitas das expressões. Agora, tem que fazer assim, todo dia. Todo dia, ó. Tem que ser um negócio, senão não vai, não. É o que você está fazendo, você está no caminho. De vez em quando, você dá umas em cheio, perfeito. Entende? É muito difícil. Agora, essa turma que está trabalhando na verbetografia, eles vão longe com isso também. Eles vão chegar lá. Agora, você já pensou o que, que isso não amplia nos dicionários cerebrais, na cabeça da pessoa, na elaboração de pensamento, nas neoverpons, na verponologia? Uma loucura. Pensa bem. Professor, aqui, na página 61, o senhor poderia aprofundar o item 19 e o 36? 19, identidade múltipla. E depois o 36, mutação da humanidade. A identidade, essa aqui que você está querendo, a múltipla, que é aquela pessoa que ela tem identidade aqui, uma identidade extrafísica, por exemplo. Entendeu? Eu sou o Valdo Vieira e sou o Zé. Isso funciona para mim, não interessa o que vocês acham, não interessa a sua opinião, não interessa nada, claro. Para vovozinho. Interessa que isso funciona comigo. Agora, o que, que é que se passa? Mutação da humanidade. Nós estamos agora com o predomínio dos pré-serenões vulgares, e nós esperamos que daqui a pouco nós vamos ter muito desperto, etc. Tal. Tudo isso é a mutação da humanidade. Vai mudar. Entendeu? E isso, por exemplo, começa a partir do quê? Da escala evolutiva dos serenões? Começa a partir do tertuliário. Desde o quê? Para nós aqui, de onde é? Tertuliário é a rampa de lançamento dos foguetes evolutivos. Foguetes são vocês. Entende? Entendi. Ok, obrigado. O caminho é esse. Professor, eu comecei a fazer uma relação desse verbete de hoje com a empresa conscienciocêntrica. A empresa conscienciocêntrica, ela não teria um papel importante nessa construção? É importantíssimo. Você já notou que tem mais empresa do que instituição? Sim. Pois é. Com o tempo isso vai melhorar. Agora, tudo por quê? Devido à sobrevivência humana e
algibeira. E também... A empresa precisa ter rendimento econômico, a sobrevivência das pessoas. Então, isso é muito importante. Agora, é o bolso, o órgão mais sensível do corpo humano. Que eu penso pelos produtos, os serviços, o que isso pode impactar dentro do... Tudo é o máximo. Por exemplo, a prestação de serviço. Numa cidade interior de fronteira igual Foz, uma das piores coisas que nós temos aqui é a prestação de serviço, que é frágil. É. Ela é fraca. Uhum. Então, isso vai melhorar demais. Com esse monte de empresa que nós já tivemos aí, ou que temos, eu não sei atualmente, você sabe quantas são? Não? Eu não estou por... São dezenas. Estava tá ajudando. Em torno de umas 50 empresas. Ontem mesmo eu falei, meu filho mesmo, junto com o Gus, tem várias empresas. Ao todo são quatro. Uhum. Só eles têm quatro empresas. É, só quando veio o shopping já aumentou bastante o nosso número de empresas. Né? Pois é. Não, e vão aumentar, as empresas vão aumentar cada vez mais, pode esperar. Porque uma empresa atrai outra. Ela daqui a pouco cria um conglomerado, aquele conglomerado cria redes. Isso tudo vai ampliar. Uma outra coisa, é só olhar as pontuações nossas do CAEC. A hora que tem 56 psicólogos, 41 médicos, o que você quer? Pois é. Como é que fica? E outra coisa, o Paulo, nosso prefeito, ainda me pediu para arranjar mais médicos. Se de ver esses médicos chegam aí, quem é que quer vir para trabalhar aqui, que Foz está precisando de médicos? A gente tem bastante dificuldade. E outra coisa, todo mundo que trabalha nessa área é conhecido, é gente de casa, está cheio disso. A gente tinha bastante dificuldade de saber realmente quantas empresas tem de voluntários da Conscienciologia, porque não tem... Mas esse... isso não interessa. Para a gente saber de... Primeiro ela entra como empresa dos conscienciólogos. É. Depois ela vira empresa conscienciológica. Depois, no fim, ela acaba sendo conscienciocêntrica. Mas isso varia. E qual é o pulo daqui, do gato? Vamos esperar daqui 20 anos o que, é que vai dar. Professor, qual é o pulo do gato? Vamos colocar assim, qual seria o elemento que poderia ajudar um empresário a identificar? Agora sim estou entrando no processo da empresa conscienciocêntrica. É o nível de assistência que a empresa faz. A qualidade, o tipo, a extensão, o modo de ser, modus operandi, entendeu? O modus faciente da empresa. Isso aí é que mostra como é feito, qual é o modus operandi da assistência da empresa. Isso aí é o nível de tudo. Examinar por aí. Esse é o goal, o objetivo, a meta, o escopo, tá certo? Professor Valdo, aqui, assim, na B. Minha pergunta é sobre a projeção do livro Projeciologia. Tem a técnica da projeção assistida. Na página 470, tem que méritos. E fala, isso evidencia, não raro de modo ostensivo, que as projeções conscienciais assistidas existem e se desenvolvem sempre na dependência clara dos serviços meritórios das projeções assistenciais extrafísicas. Então, isso significa que uma pessoa que tem uma projeção assistida, significa que essa pessoa faz assistência extrafisicamente? Ninguém tem uma projeção assistida de alto nível se ela não faz assistência antes. E existe a possibilidade da pessoa fazer assistência e voltar sem rememoração? Sim. E isso é o mais comum e é o que tem que acontecer. A pessoa só desenvolve desse jeito, pelo seguinte... Isso eu explico tudo aí no livro, é só você ler. Quando a pessoa fica desconcedida e ela começa a consciência se manifestar diretamente pelo psicossoma, e ela sai do soma, esse psicossoma, a hora que sai, que se desliga, que se destaca, que se projeta a partir do corpo, ele leva um lastro, ele leva alguma coisa do processo humano, das células, etc., às vezes com ectoplasmia, essa coisa toda. Isso é que chama lastro do psicossoma, o psicossoma lastreado. Então, ele está mais pesado, não dá para a pessoa pensar direito, porque aquilo a pessoa está entre o corpo e o psicossoma, entre o mental soma. Ela está presa, você está entendendo o que é? Então, o que acontece? Quando tem uma projeção assistida, que tem assistência, a pessoa sai do corpo, os amparadores ajudam a pessoa a sair, assiste, e aquela energia que ela vai lastreada é, vamos dizer, exaurida.
entregue para os assistidos. Com isso, a pessoa alivia, tira o lastro, o peso que ela está, igual um balão. Tirou o lastro, ela está solta, livre, entendeu? Totalmente. Com isso, ela começa a ter lucidez. Você vai olhar, por exemplo, no meu livro Projeções da Consciência, que eu mostro muito essas coisas disso. Eu saía totalmente obnubilado, totalmente, você está entendendo? Meio banzé, para lá e para cá. Não sabia o que, que era. Agora, quando alivia que você faz assistência, eles dão lucidez para você. No fim das minhas projeções, eu podia examinar, ver as coisas, aprender, pesquisar, investigar. Isso é porque o lastro acabou. Então, esse lastro é do psicossoma, que é lastreado pela ectoplasmia. Olha a lógica disso tudo. Só examinar que você vai ver que tudo tem lógica. Agora, por exemplo, é um monte de gente no início que tem que ser tudo assim, não tem jeito da pessoa desenvolver sem esse lastro e sem a parte quer dizer, totalmente obnubilada, totalmente fechadinha em matéria de lucidez, entende? Então a lucidez, ela caminha, ela se expande, ela se aprofunda através da assistência que você faz aos outros. Tem lógica isso, você entendeu? Entendi, obrigada. Agora aí, ó, está explicando isso tudo com mais detalhes. Tá. Quem é que está com o micrófono? Tem alguém? Como é que nós estamos? Está funcionando. O senhor coloca aqui em fatologia, transcendência às limitações da representatividade política. Como é que vai ser esse ponto de mutação? Quando, o que tem que acontecer para que isso comece a ocorrer? A transcendência, as limitações da representatividade política, né? Tem que começar com isso que nós estamos fazendo. Conselhos 500, falar em democracia pura, criar a ideia do Estado mundial, porque ninguém sabe disso. E outra coisa, fazer a politização do povo aqui, que a maioria não quer nem saber de política, porque a política no Brasil é mal vista, porque tudo é na base do José Roberto Arruda, quer dizer, FED, é os negócios lá da governadoria de Distrito Federal, uma vergonha. É que hoje entra apresentaram lá o vice dele, e o cara não sabe o que faz. Uma hora fala uma coisa, outra hora volta, dá uma carta de demissão e volta atrás. Quer dizer, isso é Brasília. Uma vergonha. E o cara chega e ainda fala isso tudo. Quer dizer, nem a minha gatinha não é assim. A minha gatinha sabe o que quer. Esse cara não sabe. Quer dizer, então, há uma regressão que dá até pena. Aposto que o cachorro lá da casa de vocês sabe o que ele quer. Ele não volta atrás. Agora, esse cara lá não sabe nada. Vai e volta. Político desse jeito, alguém pode confiar nesse cara? Como você vai confiar numa pessoa que você chega de manhã e fala uma coisa, de tarde é outra, de noite é outra? Não é possível. Isso é abaixo de sub-humano, quer dizer, sub-cérebro abdominal. Esses caras estão sendo comandados, né, pela botânica. São todos vegetais. Isso é o vice. Eu vi falando lá, e depois o comentário também do jornalista, assim, ó, quem é que vai confiar num homem desse? Uma hora é uma coisa, outra hora é outra. Que político vai? Agora, o partido dele já não sabe o que fazer com esses caras. Está doido para acabar com aquilo? Para ninguém mais falar no escândalo? E eles continuam chato. Não tem saída. Você está entendendo, então, como é que é? Professor, aqui no B, B aqui em cima, aqui no canto, isso. Há duas tertúlias atrás, o senhor falou sobre autorreflexão, e que se começasse a fazer autorreflexão pelo mental soma isolado, ia ter que abrir mão de uma série de coisas. A primeira coisa seria a tertúlia. O senhor pode explicar isso? O que, que você quer saber disso? É porque o senhor falou que se começasse a fazer autorreflexão pelo mental soma isolado, ia ter que abrir mão de muitas coisas. Lógico. Mas por que lógico? O problema todo é o seguinte, presta atenção. Com o mental soma isolado, você vai ter uma visão de conjunto e não vai poder defender nada das suas picuinhas, os seus caraminguás, as suas bobaginhas, os seus objetos, né,
como é que eu chamo aqueles objetos esquisitos? Bagulhos energéticos e outras coisas mais. O dinheiro da sua carteira. Você vai ter que acabar com esses cartões de crédito. O problema é a visão de conjunto da evoluciologia. Então, a cosmoética maior, etc. tal. As pessoas não estão. Se a gente pega uma pessoa aqui e vem aquele amparador ou um serenão e coloca a pessoa só pensando pelo mental soma, ela vai querer ficar naquilo e esquecer de tudo que tem aqui. Pode ser até que ela vai fazer alguma coisa, mas só para ela. Ela não tem gabarito ainda de pensar nos outros, num nível desse, entendeu? Então, para começar a pensar nos outros, tem que começar a pensar da algibeira. Por isso que tudo começa com a tacum. A pessoa dá uns dinheirinhos, 5 pratas para o cara, 5 pratas para o outro. Até a pessoa está abrindo mão do que ela tem. Até ela poder virar fraterna, realmente fraterna. Porque a maioria tudo é cachorro, está defendendo o território. Chega ali, faz xixi aqui, chega aqui, faz xixi ali, chega aqui, faz xixi aqui. Está todo mundo ainda fazendo xixi para defender seu dinheirinho, aquilo que tem, o patrimôniozinho, o pé de meiazinho, enfim, o vômito. Uma vergonha. Você começou a entender, não, Miriam? Agora veja a lógica disso. De modo que o problema é chegar. Animais, animais, saiam do canil. É isso que eu falava no início do Instituto. Era um custo até o povo entender o que a gente está aí querendo dizer com isso. Você está xingando a gente, Valdo? Não, não estou xingando, estou falando a verdade, presta atenção. Vamos entender. Não há xingamento nisso aqui. É de uma lógica expressiva, terrível. O problema é sair do canil. Agora, tem gente que gosta de abrir o canil, mas para os cachorros sair para atacar os outros. O negócio é ele sair do canil. Valdo, aqui. Sim. Na página 61, o número 38, você falou de alguns objetos que a gente tem que abrir mão. Objetos padronizados. Que objetos seriam esses, visando o Estado Mundial? O que você quis Não, falar? Eu te pergunto, quais são os objetos padronizados que tem? Por exemplo, o carro do ano é um objeto padronizado. O carro do ano, o que vocês acham? Pensa por aí. A moda da estação. O carro do ano. Assim tem um monte de objetos padronizados. Agora, que tem objetos padronizados que são bons. O último, o Kindle, computador. É, tem uma porção deles. Agora veja, tem uns que são muito funcionais, positivos. Então, agora precisa dizer, qual a sua intenção? O que você está fazendo com isso? Qual o seu interesse? Tá. Isso vai ajudar quem? Vai ajudar quem, né? O Kindle você já pode comprar por $350 do Paraguai. E outra coisa, do grandão. Eu falei com meu filho para comprar um para mim. O Kindle grandão, o tal que eu estava esperando. Ele me falou anteontem. $350. Grandão, o maior. Maior do que aquele do, sabe, do Roberto. Eu gosto de tudo maior, né? O grandão. Hein? Não, é para tudo é melhor. Né? Tudo é melhor. É a vida. Objetos que são funcionais, né? Pensar em termos de evolução. Tudo funcionais. E tudo que aquilo que é funcional, você que não é funcional, aquela você moça, e ela descarta. Tem 50 penduricalhos, tudo quanto é lado. Um monte de maquiagem. Ela é escrava dos objetos. Sim. Tá certo? Totalmente escrava. Ela é um objeto escravizado. Ela é uma mulher objeto. Porque quem se enfeita muito, cheio de penduricalho, é uma mulher objeto. Ela não é. Ela está se expondo. Ela está na passarela. Por exemplo, a top model, o que, que é? Top model e prostituta, qual a diferença que tem? Vocês veem muita diferença nisso? Na minha terra, se disseminar isso com karma, karma, holocarma, né? Grupo karma. Né? Professor, na página 60... el ítem 05 y el ítem 07.
comunicação instantânea e consciência internacional. Essa comunicação instantânea, que seria fibra óptica? Ah, não, a comunicação instantânea é nossa, que tem generalizada. Por exemplo, a minha instantânea. Eu falo assim, ô teletertuliano, como é que vai? Como é que está essa sexta-feira? Tá. Bom. Isso é instantâneo. Na mesma hora, ele está ouvindo lá. O cara pode estar tomando uma cerveja, está me ouvindo, bebendo uma água, está me ouvindo, mexendo com o cachorro, está me ouvindo, a dona que está mexendo com o gato, isso é comunicação instantânea. Outra coisa, você recebe e-mail, na mesma hora você está sabendo tudo, o mundo inteiro está sabendo através do e-mail. Isso é comunicação, isso não precisa de falar, isso é globalização, todo mundo já sabe disso. Então, agora outra, o que você quer? Democracia pura? Consciência internacional. A consciência internacional. É que o povo hoje já está todo mundo mexendo com o processo internacional. E a gente escolheu Foz do Iguaçu principalmente por causa da consciência internacional. Que aqui, países para nós são bairros. Em 10 minutos você está na Argentina, 10 minutos você está no Paraguai, 10 minutos você está no Brasil. Os bairros aqui são países. Isso, onde é que é assim? É pouco lugar. Agora, vale dois itens mais. Aí o item número 11, economia aberta. Economia aberta. É essa que eles estão tentando fazer de todo jeito, que a economia fechada é um erro. Tem que abrir mão, participar, etc. Tal. Estudo é o caminho do Estado Mundial. Entende? São 50 conceitos ou temas com aproximações simples, surgidos ou mantidos com ideias desabrochando o caminho do Estado Mundial. Sim, tá bom. Por exemplo, eu falei aqui dos objetos. Esse Kindle é muito bom, você vai entrar em contato com todo mundo. Agora, tem um aí, o BlackBerry. Esse aí é terrível, esse sim, celular que tem. É aí, telefone, né? Sim. Eu tenho. Pois é. O item 50 seria o último, universalidade dos interesses. Que seria? É isso que nós estamos tentando colocar aqui, todo mundo ser universal. Vem para fora, está difícil da pessoa ser nacionalista conosco. O nacionalismo aqui é combatido e cuspido. Um nacionalista que chegar aqui, ele não se sente bem, ele vai embora. Um dia desse eu falei com a pessoa, pessoal, você está muito nacionalista, não apareça aqui mais não, que aqui não é lugar para você. Você deixa a gente em paz e nós deixamos você também em paz, porque aqui todo mundo é universalista. Você é universalista, você saiu de Buenos Aires, veio para cá. Nós te aguentamos aqui, igual que a gente aguenta o Arlindário. Quer dizer, isso é universalismo total, não é isso? O Arlindário saiu da Sicília. Não, da Sicília. Ou de Nápoles. Não, escolhe. Você quer Nápoles? Nápoles. Ele saiu de Nápoles. Nápoles é mais grande. Aqui. Nápoles é mais... Não, é a máfia. A máfia é mais granfina. É mais do que na Sicília, é muito renquém. Muito... Obrigado. Astaquera. Agora, o chefe, ele veio diretamente de Córdoba, passou por Buenos Aires e veio para cá. Quer dizer, alto nível. Você não pode falar também. É cordobês. Ele é cordobês, é da terra do australino. Vocês têm que respeitar o Luiz. Como é que fica? É um negócio muito sério. Cordobês. Não é cordobesta, não. Olha o que você está pensando. Está errado. É cordobês. Está certo? Porque não é nada besta, Luiz. Tá bom? Professor. Obrigado. Aqui tá bom. Na B. Na B. O Estado Mundial ele é um próximo passo na evolução do planeta. Né? E eu queria saber assim, a relação dos evoluciólogos com a questão do Estado Mundial. O senhor falou também a respeito dos evoluciólogos, o senhor falou das escolas, né, dos evoluciólogos. Inclusive a CCCI seria uma dessas escolas. Sim. O problema é que tem o conselho, né, e tem o colégio invisível dos evoluciólogos. Eles é que comandam essas coisas. E eles é que estão inspirando mais o processo do Estado Mundial. Esse é o caminho, porque a evolução é que exige essa congregação das consciências. E são os evolucionários que são especialistas nisso. A congregação, a reunião, a confraternização. Por exemplo, a confraternização de fim de ano aqui é uma amostra grátis reduzida, uma síntese.
desse processo. Entende? Nesse caso, nós estamos bem próximos, sendo uma escola aqui de evoluciólogos, né, a CCCI, nós estamos bem próximos dessa questão de estado mundial. Teoricamente, nós estamos no caminho certo. Agora, vamos ver qual é o exemplo que a gente vai dar com isso. Uhum. Com o tempo, nós vamos ter uma ideia disso. Uhum. Porque o processo todo é de exemplo, é o espelho. Por enquanto, nós estamos criando a fábrica de espelhos. Com o tempo, vamos ver como é que fica. Uhum. Todo mundo é um processo especular. O que você reflete sobre os outros? O que, que eles estão imitando você? Como é que está? Professor Valdo, aqui, na página 59, paradoxologia, como que o senhor pode entender, dentro de toda essa sistemática, a gente poder minimizar ou eliminar esse paradoxo que está apontado aí? E eu gostaria também de dizer que aí tem um errinho, em vez de ser atuarem, pode ser atuar. Pode. O paradoxo dos eleitos representantes pela parcela majoritária da população é atuarem politicamente representando os próprios interesses majoritários no sistema espúrio da representatividade política. Uhum. O que, que você quer? Então, com o passar do tempo, o povo toma vergonha na cara e acerta isso tudo. Com o passar do tempo. É lógico, tudo, estado mundial vai demorar 700 milênios, a gente não sabe. Então, nós estamos trabalhando com a coisa do futuro também, não é só da agora. Tá, então... Agora, o paradoxo do estado mundial antibairrista despontar do bairro Cognópolis. Esse é que é o grande paradoxo. Quer dizer, começa o estado mundial através de uma coisinha aqui. Pequena para avançar até... É, esse. Agora, A gente tem paciência. Nós somos tudo, é a família do Jó que está montada aqui. Tem muita paciência. Então, o caminho é o exemplarismo. O exemplarismo, pouco a pouco, muita paciência. E eu gostaria de dizer que a educação, é aquele negócio, né, que eu faço assim, ó, aqui, ó, chama vergonha na cara. Para acabar com o quê? Autocorrupção, aumentar a autocrítica e acabar com o autoassédio. Uhum. Você vê que nós todo mundo está caminhando para o estado mundial. Esses livros estão saindo, todos eles estão falando disso, querendo ou não, mesmo indiretamente. É o seguinte, o senhor falou no início da tertúlia, o senhor tinha falado que no extrafísico o ideal seria aumentar a quantidade de comunex para poder diminuir aqui a pressão das guerras. Sim, e acabar com os infernões. Já pensou? Isso. Em vez de infernões ter só comunex avançada? Isso é impossível por aí. Então, isso. Aí eu fiquei pensando assim, a gente aqui está no movimento de congregação, de união, mas a gente é reflexo do extrafísico. Certo. Aí a minha pergunta é, a gente ainda vai ter que passar por uma ainda fase grande de separação para depois juntar? Para melhorar para a procedência de cada um, e aquilo vai expandindo, vai melhorando, vai, entendeu? A evolução é essa. Porque eu fiquei pensando naquele, não sei se é crescendo, dependência... independência, depois que vem a interdependência. Pode estar ligado com isso, né? É mais ou menos isso aí. Mas não então... tem outro jeito. Primeiro, temos dependentes, depois faz a independência, a pessoa separa. Quer ficar de qualquer maneira dependente, não consegue, aí ela cai na interdependência. É por isso que eu pensei que o caminho aqui na Terra, porque aqui a gente é reflexo do extrafísico. Se lá precisa tudo de separar, aqui também precisa. Mas é, mas por isso tem a reunião. É isso que eu fiquei pensando. A urbanização extrafísica visa justamente isso. É isso. Para depois, então, fazer a união no Estado. Não, tudo está sendo feito. Tudo junto. Tudo simultaneamente. Agora, veja, a Reurbex faz a Reurbim, que é a reurbanização intrafísica. O que, que é esse bairro? É a reurbanização intrafísica da Reurbex. Só que tem que aqui é física. Aqui é a Reurbex física. Vê se me entende. O estado nosso aqui, o bairro, é isso. É uma reurbanização. Como eu chamava, o bairro do saber. O saber que nós estamos falando aqui é a evolução. Sim. A consciência, conscienciologia, cosmoética, universalismo, holofilosofia, tudo é a mesma coisa. Professor, no paradoxologia, o verbo, que é o predicado, está correto no plural,
concordando com o sujeito. Sei, você viu que eu não fiz nenhuma observação. Eu não falei nada, porque eu respeitei a opinião. Cada um tem a sua, né? Mas eu acho que não devo mexer nisso, não. Objetivamente falando, democracia pura, Estado mundial e governo do povo são conceitos com que os pensadores atuais dos mesmos para descambarem para um comunismo, socialismo, petismo, ortodoxo, disfarçado, é um pulo. Sim, em política tudo é um pulo. Tem que se avaliar e estudar bem esse conceito. Sim, hoje, criticamente falando, ainda o melhor é a democracia representativa que tem nos Estados Unidos o seu ápice. Pois é, e ainda lá, onde se melhora, é garantida as liberdades individuais, bobagem, não é lá que tem liberdade individual, aqui ó, para você. Eu estou aí porque eu sofri com isso. A lei e o direito de expressão das minorias, não tem nada disso. Isso é conversa, lá não tem democracia. Estados Unidos não tem democracia e nem essa liberdade, não. Aí eu tenho que falar com toda veemência, que foi isso que eu dei contra a exatamente a última vez, foi em 1966, que eles queriam que eu ficasse lá. E eu provei para eles que o Brasil tem mais liberdade de pensamento que nos Estados Unidos. E outra coisa, aquilo que eu falo do Eduardo Said, que falou a mesma coisa. Eduardo Said, professor da Universidade de Columbia, em Manhattan, nos Estados Unidos, ele falou bem claro. Falou assim, olha, em qualquer desses países muçulmanos, você vai na rua e pede um jornal comunista, você tem na hora. Aqui nos Estados Unidos, tem alguma cidade que tem isso? Isso aí, ó, acabou. Todo mundo ficou calado. Ninguém falou mais nada. Agora, comigo não foi isso, não. Eles falaram, mas Waldo, você precisa ficar aqui, você vai ter independência econômica e financeira, faz suas pesquisas todas do jeito que você é. Não, eu vou embora para o meu país, porque ele tem mais aventura, ele está mais livre, ele é mais solto. Aqui já não pode falar nada, e qualquer coisa vocês vêm com aquela argola da CIA e coloca aqui, do jeito que fizeram com o Norberto Kepp. Foi falar lá, ó, é, brasileiro. Teve que ser fugido, foi para a Europa, passou uma temporada, tudo isso. Norberto Kepp. E assim, ó, quantos eu não vi? Só porque ele escreveu um livro mostrando a sujeirada do governo dos Estados Unidos. Agora, vocês sabem, o governo dos Estados Unidos é dominado pelos judeus. Tem o... Qual que é a força mais brava que tem nesse planeta atualmente? Chama-se Pentágono. O Pentágono acabou com os negócios deles lá. Eles não deixaram isso passar. Agora, o capitalismo selvagem, ele é mantido pelos judeus. Israel, nada mais é do que mais um Estado norte-americano. Na verdade, até agora, o problema todo é esse. Agora, nós temos que falar isso tudo. Agora, veja, eu cheguei a falar essas coisas, tudo desse jeito que eu falei aqui, em vários lugares nos Estados Unidos. Mas o povo, tudo chegava no fim e falava assim, ó, cuidado, Paulo, senão eles vão te colocar uma argola no braço. Cuidado. Lá, pelas tantas, eu deixei o negócio todo, não quis saber mais, não quis ir nem à universidade, nem parte nenhuma. A última vez que me chamaram para ir na Columbia, eu não quis ir. Eu declinei o convite com toda a educação, etc., nunca mais apareci. O McCarthy continua rondando o pedaço, porque o McCarthy ainda existe. Claro, o macartismo ainda existe até hoje. Agora, gente, uma das coisas piores que tem, pensa bem, aquele caso, por exemplo, Elia Kazan, que é a turma de judeus lá de Hollywood, que eles é que fizeram um negócio maior contra o processo dos comunistas. O negócio não é fácil da época. Examina bem o negócio do macartismo, por exemplo, o caso do Elia Kazan. Não é fácil. Então nós vamos ver que essas coisas mudaram muito. Tem muita gente boa nos Estados Unidos. Mas o problema, vamos dizer, político, é de morte. Esse capitalismo selvagem deles... Gente, eles invadem tudo, não quer saber. A última agora que eles fizeram, com a maior disfarçatez, vão lá no Haiti e não deixam o povo nem descer no avião, nem nada. Vocês viram aquilo? Eles estão acostumados a mandar e todo mundo não quer saber. Eles são dono da terra. Tudo loucos. Agora, depois eles mesmos começaram a pedir desculpa do negócio, quer dizer, uma vergonha. Agora, veja, quem está sustentando o negócio do Haiti é o Brasil. Há quanto tempo? Muito antes do terremoto. Mas a hora que eles chegam, não, são os tais. Começaram a empombar com todo mundo. Eles é que mandam. Quer dizer, taran, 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 acabou de chegar as tropas. Taran, taran, taran. Aí tem aquelas músicas americanas, aquele negócio. E vem a bandeira americana, tremulando assim, ó. Aqui, ó. Isso já era, não dá.
Então, ó, me perdoa a minha insistência com o meu amigo, mas veja, vai estudar mais. E outra coisa, começa os Estados Unidos pelo nome. Não fica chamando de norte-americano, que eles não são. Eles são estadunidenses. Norte-americano, não. Ah, na América do Norte tem Canadá, tem o México. Tem nada disso, tudo é besteira. Eles já fazem assim porque acham que em qualquer lugar. É tipo gaúcho. É o mundo. É a nação gaúcha. Quer dizer, eles são donos do cosmos. É uma vergonha isso tudo aí. Então, ó, vamos estudar mais, você lê um pouco. É bom ler mais. Tem mais coisa atrás disso. Eu sei que eu senti isso tudo na pele. E meus amigos, gente muito boa, cientista no meio, que é negócio todo. Evaldo, a questão da política que você tem dado destaque aqui para incentivar o povo. Eu vou declarar também que quando eu falo de política, existe uma... É difícil eu falar. Eu sou teimoso porque eu falo de política. Dá repercussão mesmo que a gente fica... Eu vou falar de Stalin, de Hitler, começa a dar um negócio mal em mim. Não é fácil falar. E eu sou teimoso e falo. Então, é isso. É. Política tem seu preço, igual todo assunto tem seu preço. Falar, por exemplo, de aborto, ortotanásia, tudo é problemático. São temas que pegam fogo, explodem. É preciso ter cuidado. Política é a mesma coisa. Mas agora, nós estamos aí para estudar, né? Se a gente não enfrentar isso, como é que fica? Vamos repetir as vidas anteriores? E depois, voltar para a procedência paratrosférica? É hora de parar, é para a procedência paratrosférica, só isso. Então, para isso, tem que enfrentar a coisa, tem que ser veemente nos pontos de vista, defender as coisas que nós achamos que sejam cosmoéticas, evolutivas, e dar banana para aquilo que não presta, quer dizer, esnobar o que não presta. É a banana técnica. Não tem outro jeito. Professor Valdo, sim. Aqui, página 59, polinomiologia. A defesa do acesso universal ao polinômio, bens materiais, bens culturais, bens educacionais, bens evolutivos. Evolutivos. Então, sim. O problema é fazer a defesa do acesso universal, quer dizer, todo mundo ter uma vida mais ou menos equilibrada. É uma cultura, quer dizer, estudar aquilo que ele puder. E também acessar o processo parapsíquico multidimensional, do parapsiquismo, da sensibilidade parapsíquica. Facilitar isso para todo mundo. É o que nós tentamos fazer aqui. Tem relação... Aqui nós debatemos isso tudo, a gente tenta expor, damos os verbetes gratuitamente. Tudo é facilitar esse acesso. Facilitar... O item 50, universalidade dos interesses de taxologia, tem que ver com isso? A universalidade dos interesses tem. Os nossos interesses aqui são óbvios, nós somos autênticos e somos explícitos, nós falamos tudo o que a gente pensa. E isso não é todo lugar que é assim, você sabe. Agora, com isso, a gente respeita todo mundo, abençoa. Eu estou metendo o pau nos americanos, mas falo dos judeus. Falo dos alemães, do Hitler, etc. Tal. Falo, já trouxemos aqui até o negócio da pior campo de concentração de todos os tempos, vocês sabem, Auschwitz. Mas eu respeito todo mundo, vamos ver o que eles querem, o que você vai fazer. Essa hora deve ter uma opção de gente tapeando os outros, matando os outros, enforcando os outros, chupando o olho dos outros. O que você vai fazer? Tem que reeducar para isso não acontecer mais. A reeducação, então, é a parte que nos toca. É essa que nós cuidamos aqui. Reeducaciologia. É o que eu mexo mais. Eu trabalho mais ou menos 14 horas atualmente na Enciclopédia da Conscienciologia. E tudo eu viso a reeducaciologia. Isso é a minha base, é o meu serviço atual. Até quando eu tiver válido, a cabeça estiver funcionando, eu estou nessa. Da reurbanização, né? Da reeducaciologia. Pois é. Você também, você é da turma do Luigi. Diretamente de Buenos Aires para Foz do Iguaçu. Entende? Nós estamos criando uma comunidade portenha. Ex-portenha. Né?
a comunidade Esportenha. Quer dizer, foi exportado de Buenos Aires. Esportenha. Vocês foram exportados de Buenos Aires. Eu estou falando que eles mexem com palavras, vocês sabem, né? Por isso que eu mexo com o Luiz e com ela, porque tudo é um problema de palavra. A hora que eu falo, que não é cordobesta, ele entende bem o que eu estou falando. Esses são da tradução, vocês sabem, os dois são especialistas em tradução. Então, com eles eu posso brincar à vontade, que eles entendem os meus trocadilhos e, vamos dizer, os meus apertos filológicos. Mas isso aí nada mais é do que um aperto, né? É um processo filológico. Portenha, ex-portenha, moça. Então, esportenha, bem feminina, ela é uma moça, esportenha. Você é uma moça ex-portenha, quer dizer, foi exportado da área portenha de Buenos Aires. Não sei qual foi o bairro, qual é o bairro? A Flores, ah, então está vendo? Ela saiu das Flores de lá e veio para as Flores do nosso jardim de Foz do Iguaçu. É a vida, é o jeito. Professor, aqui letra B. Na página 61, do número 22 até o 26, todos os itens têm relação com a liberdade. Sim. Eu queria que o senhor falasse um pouco sobre eles. Liberalismo. Hoje em dia eles combatem demais a política liberal, porque ela começa a fazer umas coisas que a pessoa fica no muro e não é liberal coisa nenhuma. A liberação democrática é uma coisa que os americanos precisam fazer, que a gente tinha esperança que o Obama fosse fazer, mas até o momento ainda não vi nada disso. A coisa continua e parece que a camarilha do Texas ainda está mandando nele. E liberdade pessoal é uma das coisas que a gente precisa ter para tudo, por isso que aqui eu mostro essa liberdade de falar, de expor, etc. Liberdade política é essa que nós estamos tentando mostrar aqui. E a liberologia, que é o estudo da liberdade propriamente dita, a ciência da liberdade, estudar isso aí. Agora, só aqui, ó, nós temos exatamente 5 ideias dentro do processo da liberdade. Agora você veja, tudo isso a humanidade já jogou no buraco. Os franceses começaram a jogar no buraco com a Revolução Francesa. É o liberté, égalité, fraternité. A liberté deles, eles começaram a matar todo mundo, apareceu um cara lá que matava todo mundo, e o negócio deu para trás. Como é que era o nome dele? Robespierre, quer dizer, ele roubava o Pedro. Pierre quer dizer Pedro, Pedro. Ele roubava o Pedro, Robespierre. Já que nós estamos falando aí, deixa eu mostrar. Ele roubou tudo e deu a coisa para trás, e deu no que deu. Então lá os franceses foram totalmente, vamos dizer, inválidos na Segunda Guerra, fizeram o que bem entenderam com eles, uma vergonha. E hoje estão gozando o capital do prestígio dos filósofos anteriores. Agora, todas aquelas ideias básicas, mais avançadas, do Voltaire e do Rousseau, jogaram no buraco. De modo que isso tudo tem que ser feito, né? Tem que ser estudado. O que o senhor indica e sugere para quem quer aprofundar no estudo da liberologia? Eu acho que a coisa mais séria mesmo é ver o que a pessoa faz em matéria de interassistencialidade. Que eu não vejo uma expressão maior de liberdade e de manifestação libertária do que ajudar os outros de uma maneira consciente. Então, por exemplo, interassistencialidade é diferente de assistência pura. A interassistencialidade, ela significa que a pessoa, ao passo que ela ajuda, ela recebe. Então, toda liberdade, você dá liberdade ao mesmo tempo que você também está tendo a liberdade. Na hora que você concede a liberdade, você é livre de conceder ou não. Agora, a pessoa que está recebendo, ela é livre de seguir aquilo ou não. Então, é uma interassistencialidade, a liberdade. Por exemplo, lá, o escravo da Hipátia, lá, no filme, foi liberto por ela, atirou o que estava argolando ele lá. Mas ele continuou querendo ajudá-la, porque ele gostava dela.
Então, veja, há umas liberdades que são difíceis. A gente tem que começar a entender. A liberologia estuda todas essas nuances, esses detalhes do processo da liberdade. Agora, para isso, é preciso estudar aquele nosso amigo que estudou On Liberty, que é o negócio mais sério aí desses livros todos que tem sobre liberdade, é aquele cara que escreveu isso, que é sobre a liberdade. Vocês sabem quem, né? É, o mil. É, quer dizer, o mil, mil quer dizer, você sabe o que é mil, né? É moinho. Ele moía as ideias do povo daquela ocasião. Até hoje o negócio do mil está criando problema. O livro dele vale a pena ler, On Liberty. Vamos estudar isso tudo aí. Estuda da área da Nara, que é o problema sociológico. Professor, eu tenho outras perguntas aqui. Em relação ao início do mês passado, em janeiro, o senhor esteve falando conosco que algumas pessoas não estão preparadas para o EV. E aí o senhor explicou que tinha relação com as questões emocionais. O senhor podia aprofundar um pouco isso? O problema é o seguinte, vamos entender. Uma pessoa, ela vai para Umbanda, ela vai para Quimbanda, ela vai para o Espiritismo kardeciano, ela vai para essas seitas e religiões sincréticas, tipo africana, entende? Todos esses lados. E ela então vai começar a mexer com os processos de energia. Ela vai mexer com as energias, mas eles não falam, por exemplo, do jeito que o orientalismo fala, de chakras, essas coisas todas, não falam nada disso. Então, o negócio fica só por cima. E então o médium, por exemplo, às vezes, ele trabalha no Espiritismo kardeciano, esse de mesa, trabalha lá 20 anos. Você chega para ele, joga energia e fala assim, ó, vou mexer num chakra seu. Ele não sente nada. Por que que ele não sente? Porque ele é dominado por um guia cego que comanda, que marioneta ele. Ele nada mais é do que um boneco de ventríloco. Ele não tem noção do que passa. E os próprios espíritas fazem questão disso. O melhor médium é aquele totalmente inconsciente. Quer dizer, é um vegetal. Você está entendendo? Ele não sabe nada, é uma pedra. Ele só dá o corpo, deixa a coisa acontecer. Quer dizer, maior burrice, isso é escravatura, não tem liberdade, tudo errado. Você está entendendo? Estuda falar no Espiritismo, mas vai trabalhar com isso. Vê André Luiz, nós escrevemos um livro, eu recebi, o Chico recebeu, foi publicado, Evolução em Dois Mundos, Mecanismo da Mediunidade, que a gente fala tudo desse processo do chakra, centros de força. Quem é que estuda isso? Ninguém fala. Tudo tem que ficar de acordo com Allan Kardec, perispírito e Jesus Cristo, mais nada. De modo que isso é a verdade. Ninguém tem liberdade em religião. Ou você admite o dogma que eles dão em cima de você, ou você cai fora e você vai ser outra coisa. Já não é mais profitente daquela religião. Você vai ser heresiarca, quer dizer, você está contra, você é contra. Eles vão te expurgar, vão cuspir em cima de você. Então, esse processo da liberdade, nós precisamos de ver. E na questão de energia, estado vibracional, tem gente que está presa a isso. Tem pessoa que chega aí, é médio há 20 anos, não entende nada, chaca, não sente nada da energia, só sente se está incorporado ou não. Você está entendendo como é que é? Que é a psicofonia. Quer dizer, tudo escravo. Escravos de Jó, que joga o caxangá. Eu vivia falando esse troço. O senhor comentou, eu cantava isso para os médios espíritos. O senhor comentou também que a gente muito importante se libertar do autoassédio. E nesse início do ano, o senhor também falou que 90% da nossa turma ainda tem autoassédio leve. Tem. Poderia explicar as características desse autoassédio e qual a relação... O autoassédio, o assédio é um processo emocional. Agora, cada um tem que ver por quê. Um é devido ao problema da família, o outro é devido ao problema político de domínio, o outro é um processo que a pessoa é miserê. Uma opção de situações dessas, assim. Agora, gente, nós estamos offline, tá? Agora, aqui eu mandar um negócio. Catherine Bigelow... rodará filme na Trips Fronteira. Rodará filme Fronteira por Ricardo Barros, em New York. O próximo filme de Catherine Bigelow será na Trips Fronteira. A diretora indicada ao Oscar por Guerra ao Terror rodará a seguir Tribe Frontier, um thriller de ação e aventura na fronteira entre o Brasil, Argentina e Paraguai,
onde os rios Paraná e Iguaçu se encontram. A área chamada pela produção do filme de uma meca para o crime organizado. Não há mais detalhes sobre o roteiro do projeto que será produzido pelo estúdio Paramount Pictures. Quer dizer, vão mais uma vez, os americanos vão meter o pau na Tríplice Fronteira. Eles gostam de meter o pau aqui. Quer dizer, esse filme é uma vergonha. Agora, o que, que é? As prefeituras dos três cidades deviam dar o contra e proibir que eles façam esse filme aqui. Mas eles não, eles gostam, acham que isso aí é bom para o turismo. É, vai promover o turismo. Agora, é uma vergonha. Eles faziam muito disso lá no Oriente, junto lá do enclave na situação lá, em Hong Kong. Lá pelas tantas, Hong Kong virou a situação. Eles não permitem isso hoje mais. Porque só via em Hong Kong lugar de contrabando, de espionagem. Pá, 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 pá. Hoje, agora aqui em Foz é só isso. Agora, por exemplo, fazer um filme aqui com ideias avançadas é difícil. Mas já tem uma certa esperança. Quantas reportagens não fizeram nos jornais? Até em livro já colocaram as nossas coisas. Tem um livro, As Vozes do Paraná, que apareceu a nossa parte lá. Isso tudo aí a gente tem que levar em consideração. Agora, temos que trabalhar. Agora, o povo, por exemplo, do Paraguai deve adorar uma coisa dessa, porque ajuda o contrabando ainda mais. Você pegou e falou que uma das melhores das questões de liberdade é a questão da interassistencialidade. Aí eu não entendi direito o que você falou sobre assistência pura. Você pode ampliar isso aí? Assistência é o seguinte, vamos entender. Quando você fala assistência, uma pessoa, por exemplo, chega a dar uma esmola para o outro. Ela fez uma assistência, você está com, deu dinheiro. E ela se sente a maior. Ela fez uma caridade, como diz o Espiritismo. Então ela é superior ao cara que foi assistido. Agora, a interassistencialidade não é isso. É você conviver com a outra pessoa. Você é de igual para igual, mesmo nível. Esclarecer as coisas. Você pegou e falou assistência pura. Pura. Agora, a verdadeira assistência pura é essa. É a cosmoética, a evoluída, aquela que mexe com o parapsiquismo, que mostra o seu próximo passo. É aquilo que eu cheguei para você, o primeiro dia que eu te vi, eu falei assim, ó, você é muito excitadão, tem que ficar mais quieto. Você lembra? Vamos recuperar isso aí. Você é demais. Você hoje já está melhor. Ó. Você está começando a manter o negócio sem tremer mais. Não está assim mais. Melhorou. Agora, se eu não tivesse falado, você devia estar aí quebrando as coisas, caindo os troços. Não ia melhorar nunca. Isso é esclarecimento. Você é uma prova do que eu estou falando. Você já melhorou demais. Outra coisa. Você sabe, é tipo o hipertiroideu antigo, é o processo da tiroide. Quando ele chegou, ele era desse jeito. Quanto tempo faz isso? Uns quatro anos, a primeira vez, mas você não quatro falou... Quatro anos, ele melhorou. Na primeira melhorou vez... mais para cá. Hoje é um gentleman, impressionante. Um gentleman. Diretamente de Hollywood e dos bons filmes. Entendeu como é que é? Um galã, galão. Ela que deu a cabeça. Ela me presenteou. Tá. Professor Valdo. É o seguinte, quero. Então, quer dizer, até certo ponto é sinônimo entre assistencialidade e assistência pura. Assistência pura. Não, a assistência pura tem que ser interassistencial. Não existe outra hipótese. Presta atenção. Assistência pode ser qualquer coisa. Na verdade, quando a assistência tem muita má intenção, ela não é assistência, é um negócio mal feito. Tem que ver o que é e o que não é. Está certo? Agora, a interassistencialidade, ela é pura. Se ela vai pela cosmoética, se o processo é evolutivo, se o problema é mais avançado, ela é positiva. Pensa nisso. É o que nós tentamos fazer aqui. Agora, ó, não existe assistência pura sem fidedignidade, sem autenticidade, sem honestidade. Sem dignidade. Por isso que eu falo tudo na lata. É a cosmoética destrutiva. Você tem que falar, não pode esquecer. Soco na cara e fratura exposta, que é uma técnica que nós usamos, que é a... Como é que chama? Impacto-terapia. Pois é. Está certo? Tem lógica isso para você. Quatro anos depois...
Nós já temos alguma ideia sobre o assunto, não é? Professor Val. Vocês lembram como é que ele era? Então, todo mundo se lembra dele. Não, e outra coisa, o modo dele perguntar, ele era afobado, o negócio todo. Eu falei assim, ó, karma, grupo karma, vamos com karma. Sim. Professor Valdo, ele estava estudando lá no Holociclo maturidade. Ah, é? É, confirmando. Maturidade você está estudando, é isso? Quem te vê, não se faz mais do jeito que se fazia antigamente. Já melhorou demais o cara. É outra situação. Aproveitando a dica, o gancho, o que, que você vê como principal para passar para o aluno novo? Assim? Não, eu acho que agora você precisava de entender mais as coisas do LOSH, da PEX. Tá. Mas... Você já fez algum curso com ele? Sim. Pois é, entra nisso, entra mais nisso. Mas para falar... Você é bom nisso, porque você tem boa comunicação. Seria bom você ajudar o processo deles lá. Ué... Programação existencial. É um negócio que atinge todo mundo. Até a gatinha lá em casa já está com a ProEx dela. Agora, o pior da história não é essa, não. Um dia desse ela apareceu lá, eu estou lá com pijama, aquela coisa toda. E ela apareceu, olhou para mim, não falou nada. Pulou na cadeira e ficou. Daí a pouco ela estava dormindo. Aí eu olhei, ela começou a tremer. Eu falei com a Graça, olha, ela tem alguma coisa. Se de olhar o que é que tem. Não, mas não tem nada. Não, porque ela não ligou a Motorola. Motorola é o motor que apaga. Aquele negócio. Ela não ligou. Essa menininha tem alguma coisa. Aí ela falou qualquer coisa, eu falei assim, olha, e tem mesmo. Levantei a gatinha e mostrei, ela tinha feito xixi no meu pijama tudo. Isso não é normal. Aí lá vou eu, me lavar, mudar o pijama, etc. tal, encaminhar a bichinha para ver o que é que tinha. Mas parece que já passou, alguma coisa aí. Esses gatos são muito... É tudo tipo... São de raça, mas tipo sub-raça. É tudo pequeno. Tem muita doença. Qualquer coisinha afeta. Agora, dá uma pena. Isso, nesses anos todos, é a primeira vez que um gato faz isso comigo. Eu estou sempre de olho. Mas ela não. Ela deitou e começou como se fosse dormir. Eu passei, joguei energia, comecei a ver. Quando eu vejo, está lá. Isso é que chama enurese diurna. Não é noturna, você está entendendo? Sabe o que é, né? É o xixi na cama, só que tem que essa enurese diurna, não é noturna, porque foi de dia. Está comigo lá, na hora que eu estou lá, na cadeira do papai. Então a gente tem que entender esse processo dos gatos, não tem outra saída, é o jeitão. O que vai fazer? Outra coisa, o tal gato está num lugar formidável, está sozinho, domina todo mundo, o povo adora ele, estão chamando até gente para ver o gato. E olha lá, aquela cara. Diz que é o máximo. Conseguiram entrosar a situação. É uma boa. Agora, tudo é princípio consciencial que está sendo colocado dentro dos locais certos. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 111 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais, 13 perguntas respondidas online, 55 votos presenciais, 10 votos online. Hoje vamos ter 4 recados. Flávia, OIC, inversão projecioterápica. Dulce, formação de autores. Marcos, sessão pipoca. Mariana, SP2, em Buenos Aires. Antes, Magali vai falar sobre Amigos da Enciclopédia. Boa tarde a todos. Bom, a caminho do Estado Mundial, nós convidamos a todos a participar aí do projeto da enciclopédia, então os amigos da enciclopédia. A gente ainda está com a nossa meta de 450 amigos, e para isso nós temos a campanha, que já começou, a nova campanha, e na qual terá um sorteio em agosto, e todos os amigos que estiverem até agosto renovando ou sendo novo amigo da enciclopédia, participarão a uma vaga no curso Práticas de Parapsiquismo Avançado, o curso uma vaga também no Balanço Existencial de 2011,
uma vaga no curso 40 manobras energéticas, duas vagas no curso lexicologia, uma vaga no curso ECP1, uma vaga no curso ECP2, uma vaga no curso acoplamentário, uma vaga no curso teoria e prática da inversão existencial. Lembramos também que nesse próximo domingo nós vamos ter o sorteio do Kingdom, né? Vai ser logo após a tertúlia. Obrigada. Boa tarde. A OEC convida todos para as 4 edições do curso Imersão Projetos Terápica que nós teremos nesse ano. Uma das turmas será aqui em Foz do Iguaçu e vai ser justamente o primeiro curso de campo do nosso recém-inaugurado campus da OEC. Então nós gostaríamos de convidar a todos, será no dia 30 de abril, 1 e 2 de maio, a turma aqui de Foz do Iguaçu. E as outras 3 turmas ocorrerão em outras cidades. No mês que vem nós teremos em Natal, no Rio Grande do Norte, nos dias 26 a 28 de março. Depois em Salvador, estaremos lá no dia 13 a 15 de agosto. E posteriormente em Évora Monte, Portugal, nos dias 15 a 17 de outubro. E lembramos a todos que o curso Imersão Projetos Terápica não tem pré-requisitos. Tá? Qualquer informação, acesse o nosso site oic.org.br ou então através do telefone 45 30 25 1404. Obrigada. Olá, boa tarde a todos. Em nome da Unescom, eu gostaria de convidá-los para a próxima turma do curso Formação de Autores. Essa turma, então, começa no dia 27 de março, e esse curso ele é dedicado àquelas pessoas que realmente estão priorizando e querendo escrever o livro Conscienciológico. Ele conta com vários módulos, são 7 módulos ao todo, e ele é uma parceria da Unescom com o CAEC. Vocês podem, então, obter mais informações na Secretaria do CAEC ou com alguns de nós responsáveis pela Unescom. Obrigada a todos. Gente, só para relembrar, então, domingo às 8h30 da noite, sessão Pipoca, com a segunda parte do filme A Vida de Leonardo da Vinci. E eu queria pedir o seguinte, se alguém não está recebendo o e-mail de convite, eu mandei de ontem para hoje, né? Me avisa aqui, por favor, estou sempre por aí, né? Para eu incluir na lista, tá? Porque às vezes pode ter alguma defasagem na lista. E eu também estou contando com a sugestão de vocês para filmes novos, tá? E eu espero todo mundo lá, domingo às 8h30, no mais tardar. Tá? Um abraço. Olá, olá pessoal. Eu queria convidar vocês para o SP2 que vamos ter em Buenos Aires os dias 5, 6 e 7 de março. Temos já inscritos de Uruguai, da Argentina também, de Brasil, também de Chile. Então, convidamos vocês, a todos que quiserem participar, entrem em contato com a equipe de CP2 daqui, ou a IPC Buenos Aires, info@ipc.org.ar. A gente está trabalhando agora, se vocês quiserem formar parte deste grupo, a gente vai... Está trabalhando na expansão da Conscienciologia em Espanhol. Obrigada. O verbete eleito para amanhã é inconviabilidade e a especialidade autoconviviologia. Obrigada e boa tarde a todos.